música nova diz assim: o baile do Lojinha todas mexem. Quero ver isso, quero ver isso. Mexe, mexe o pezinho, mexe o colinho. Mexe, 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 m
mas vai acabar, é que a gente temos aqui bons pares para dançar. Estás a ver? Então olha, tens que ligar aos teus pares. Eles à próxima vez virem antes. Mas ali ele não pode vir mais cedo. Então tirem lá as vossas cheias que vai sair uma viagem de ida e volta a pé. Até ao Barreiro. Vá, já têm as cheias? Vá, nada na mão, nada na manga. A minha está sempre no baú. Está no baú? Está aqui na minha mão. Está sempre no baú. Vamos lá saber. A quem é que saiu esta viagem de ida e volta a pé? É 80 ou 8? 80. 80. É o número 80. 80. Está ali aquela senhora. Eu acho que vamos ficar mais tarde. Beijinhos, Catarina. Já encontraram? Então vamos lá, valsinha do Val das Egas. Thank you.
lá a verdade. Achas que ela está a pensar em mim? Perdido na cidade, dançando.
instante que passou esta tarde. Foi no instante que passou esta tarde. Obrigado a todos por terem vindo. Quem é que vem para a semana? Não sei quem vem para a semana. Quem é que vem para a semana? Diângelo para a semana. Então temos encontro marcado até qualquer dia. E a gente se encontra por aí, não se esqueçam. E agora vamos à última, que é o escurinho do cinema. É isso mesmo. Escuro do cinema, os dois beijos que você fez ao ecrã.
abraço, até breve. Tchau, tchau. Falem aí, toca a partilhar. Lojinha Oficial.